Jodó HE número 6. Prepara Gabriela Stabile para fechar a primeira bateria. Entendi. Está liberado. Vamos se fuder. Opa, cadê? Essa cama deu um visor escuro, né? Acho que é para gastar menos energia. Acho que eu vou esconder. Vamos 17806. Tá bom. Gabriela Stabile. Era dela. Zumbi Livre. Osvaldo Cruz fechando a primeira bateria.